Pessoal, alegria enorme estar aqui estreando com vocês o programa Tony Rocha e Paulo César, ao vivo aqui pela TV Facebook de São Paulo para todo este mundo de meu Deus. Noite fria em São Paulo, estamos aqui com alegria e simplicidade para fazer o que a gente mais gosta, né? Que é tocar a música que toca o coração das pessoas. Estamos aqui hoje estreando o nosso programa. Gostaria de já agradecer aqui a compreensão, colaboração e ajuda do nosso parceiro da técnica Cezinha, o seu Mauro aqui nas câmeras. Muito boa noite para você de casa, meus amigos aí da Bahia, a família da Bahia, que aqui só tem baiano hoje, né? Então, vamos começar o nosso programa mandando música, então? Vamos lá, Tony Rocha e Paulo César, ao vivo para vocês com a música Quebra Tupete, dá aquele pau. Alô, moçada, estou chegando aqui agora. Venho vindo lá de fora e não posso demorar. Eu sou mineiro, sou caboclo e pertinente. O meu pai era valente, também gosto do azar. Eu sou filho de um tal de parada dura, que só anda em noite escura. Eu sou duro, tiro e agora minha frente a minha ala. Vou fazer chuva de bala, meia dúzia vai morrer. Vejo união, juro que não acho bom. A minha orelha logo esquenta. Então eu ponho meu trincão pra estourar e digo todo o tomar que minha movimenta. Por acaso alguém recusa de beber, meu sangue começa a ferver. Eu dou início à brincadeira. De Minas, nem o tempo me domina. Me chamam quebra topete. Um dia desses o recrinca camarada. Só na base da penada, pontapé e telequete. Eu já fiz estrela troca de lugar. Fiz a lua apagar e o sol virar balão. Fiz tudo isso, mas fiquei embaraçado. Pois agora estou cantado na cidade. Muito bom para você que está conseguindo acessar aí agora, né? Muito boa noite. Tem o pessoal meio perdido aqui tentando acessar. É o seguinte, para quem já conseguiu aí, é só mandar um WhatsApp aí para o teu amigo que está tentando, não está achando, gente. Mas é facinho, tá? Vou soletrar para vocês. Na minha página do Facebook, DJ Sidney Santana, eu já postei e já curti a página, o link da página da TV Facebook. É só digitar lá www.tvorkut.com.br/home.html, tá? Esse é o endereço para você acessar a TV Facebook no seu celular, tá? Que você acessando no notebook, no seu computador normal, só entrar já vai estar aberto aí. Então você que está em casa, que está nos assistindo, acorda, gente, tá frio. Vamos de música boa, vamos de Paulo Antônio Rocha e Paulo César. Daqui a pouco tem a participação da nossa convidada da noite, estreando aqui, a nossa cantora, né, a Cida Catequista, que vai também cantar uma música ao vivo com o Paulinho, tá? É que eu fiquei olhando pra ela ali, mas tá valendo, quem sabe faz ao vivo e quem não sabe faz também. Vamos nós, Maurão. O Mauro tá ali na técnica, mas o Cezinha que tá nos ajudando aqui. Então, muito bem-vindo para você, muito boa noite, seja bem-vindo você que está assistindo a primeira transmissão do nosso programa. A partir agora de todas as quintas-feiras, às 20 horas, estarei aqui ao vivo com vocês pela TV Facebook.
apresentando o programa do Tony Rocha e Paulo César. E daqui a pouquinho também eu vou fazer uma palhinha lá junto com eles, tá bom? Vamos de mais um agora então? Vamos. Pessoal do meu Brasil, quero aceitar de coração um forte abraço do Tony Rocha. E um forte abraço do Paulo César. Então vamos de música, mais uma aí, qual vai ser? Agora vamos de Fio de Cabelo. Fio de Cabelo. Qualquer coisa serve para relembrar. Um vestido velho da mulher amada tem muito valor. Aquele restinho do perfume dela que ficou no braço sobre a penteadeira, mostrando que o quarto já foi um cenário de grande amor. Hoje não encontrei, me deixou mais triste um pedacinho dela que existe. Um fio de cabelo no meu paletó. Aí a apresentação do Tony Rocha e Paulo César aqui ao vivo pela TV Facebook, iniciando hoje aqui o nosso programa, né? Quero convidar todos vocês que estão aí em casa a pedir a sua música, a fazer o seu pedido de música, a mandar o seu recadinho, que eu vou estar respondendo e lendo aqui ao vivo para você. Vamos aproveitar e mandar um abração lá para a minha Dinda Cláudia, né? Que está lá na casa deles, com certeza, assistindo, que é a esposa do meu padrinho Antônio e do meu afilhado aqui, do meu sobrinho, o Paulinho. Vai lá, Tony, agora é contigo, então, para mandar um abraço. Oferecer para o pessoal lá de São José, de Jacaraci, Mortugaba, Urandi, estado da Bahia, e especialmente para minha irmã Cesarina Rosa da Rocha e a Fernanda, que está ouvindo também o programa, meu amigo, o primo Tonzinho lá de Espinosa, que está ouvindo o programa também. Vamos fazer mais uma, né, Paulinho? Já está funcionando aqui o negócio, que o pessoal já está começando aqui a curtir a página e já comentar. Então já vamos, já que está o pessoal vendo, vamos retribuir, né? Então um abraço especial aí, ó, para o Lucídio Araújo, que está lá na Zona Leste de São Paulo, no Itaim Paulista assistindo, Arlene Souza, Michele, Giovanni Pereira, a Evelyn Santos, Sidraque, Michele Silva, Assis Rodrigues. Então para vocês, hein, muito boa noite, sejam bem-vindos aqui à TV Facebook. E vamos de mais música. Agora eles vão tocar para vocês aí a Aurora da Terra. Aurora do Mundo. Aurora do Mundo. Por certo, de um bom cicatriz.
estradas e serras, pro lado das terras de Minas Gerais, de campos floridos e belo cenário, ouvir os canários dos macaubás, fumaça distante no azul do horizonte, na encosta dos montes formando espirais, e tudo que amo na tranquilidade, mas minha saudade ainda era mais. Legal, muito boa noite. Agora especial para a galera de Santo André, Clube de Campos, os meus parentes que lá estão assistindo, a Lerita, enfim, todo o pessoal. Meu WhatsApp aqui agora, meu celular vai travar, que tá todo mundo mandando mensagem. Então, gente, é o seguinte, ó, vamos passar o contato do show dos meninos aqui, Tony Rocha e Paulo César, para você que tá aí na sua casa vendo aqui agora. É o seguinte, só você ligar aí, ó, no 97403-3813. Vou repetir, tá? 97405-3813. Vocês vão contratar esses meninos aí, tá? Pra fazer a animação do seu evento, da sua festa aí na sua casa, no seu aniversário. É só entrar em contato com eles. E você que tá me assistindo aí também, se você tem uma banda, se você canta, entre em contato com a TV Facebook, procure-nos, tá? Que a gente vai divulgar o seu trabalho aí e convidar você para também participar dos programas aqui da TV Facebook também. Eu vou chamar agora a nossa convidada, a Cida Catequista, que ela vai fazer uma música aqui. Ela é autora, ela vai cantar uma música juntamente com o Paulo César, né? O Paulinho, que é o nome carinhoso que eu chamo ele de Paulinho. Deixa eu só perguntar para a minha produção aqui, seu Mauro. Eu vou me levantar daqui que eu vou até ali para conversar com ela, pode ser? Tudo bem? Então vamos lá. Enquanto isso, você que está aí assistindo de casa, eu gostaria de dizer o seguinte, tá? Aqui a gente tem o Antônio, né? O Paulinho, que é a família, a dona Cida Catequista, que também é cantora e compositora. Está aqui hoje para mostrar um pouco do seu trabalho para nós, para mim que estou conhecendo a ela hoje. Seja bem-vinda ao nosso programa, Tony Rocha e Paulo César. Está convidada desde já a aparecer mais vezes aqui junto com a gente. E para você que está aí de casa, pode ir lá teclar lá, manda no WhatsApp. Quem tem meu WhatsApp pessoal pode mandar, quem não tem, agora já não posso passar mais porque eu estou virando celebridade, né não, Cezinha? Então pronto. Então, você que quer entrar em contato com a gente, só buscar no Facebook, DJ Sidney Santana, Tony Rocha Paulo César, ou até na própria TV Facebook aqui com a produção da televisão, vocês vão conseguir falar com a gente, tá bom? Alô, Adalto, Acida, o pessoal lá da Zona Leste, daqui a pouquinho eu vou falar a cada três nomes, porque senão é muita gente, a gente não vai conseguir, vai fazer uma emboleira e ninguém vai entender nada. Como nós somos marinheiros de primeira viagem, quem sabe faz ao vivo e quem não sabe faz também, vamos nós então. Agora com vocês aí, Acida Catequista e... Paulinho, Paulo César.
casa, ao vivo. Pra entrar nas menininhas, mas o que aconteceu não foi uma coisa boa. No lugar de menininhas eu peguei uma coroa. Perguntei o nome dela, ela disse é Tonica. Eu falei para a coroa, comigo você não fica. Aí eu saí correndo, fui parar numa lagoa. A lagoa era funda, eu entrei numa canoa. A canoa era furada e também não tinha proa. Não tive como escapar e fiquei com a coroa. Mas o que aconteceu comigo não foi à toa. Porque em panela velha é que faz comida boa. É isso aí, Brasil, ao vivo pela TV, Facebook, programa Tony Rocha e Paulo César, ao vivo para vocês. Bom, tem muito recado, meu celular travou, viu, Cezinha? Meu celular travou, daqui a pouco eu vou ter que fazer uma carta aqui para ler o nome do povo, que é muito recado. Alô, Tia Naninha, boa noite. Vamos começando assim para a gente se engraçar com o povo, né? Seguinte, ô Tony, agora acho que me deu vontade de cantar, da hora que eu tô vendo vocês cantar, acho que eu vou cantar uma. Né? Agora eu vou com esse aqui mesmo, né? Pera aí, então, que lá vamos preparar. Quero agradecer aqui a compreensão, né? O carinho e a dedicação do seu Mauro e do Cezinha aqui com a gente. A produção top aqui da TV, Facebook. Ô, gente, pera aí, deixa eu tirar um pouquinho aqui porque eu já tô sentindo calor, né? Vamos lá. Alô, DJ, pode soltar aí, meu querido seu Mauro. Vem se apaixonar com DJ Sidney Santos assim ao vivo. Tá com voz de sono, de valsa de acordeiro. Mais ou menos assim, né? Legal. Desliga e volte a dormir, depois me ligue aqui. Eu nem sei o que faria nesse inverno. Qualquer coisa que não fosse com você me causaria tédio. Sou delícia agora no espaço em um módulo lunar. Ai, que chato. E se eu tivesse agora velejando num barquinho no Caribe? Deus me livre. Poderia estar agora no hotel, mil estrelas em Dubai. Vem se apaixonar. Eu prefiro estar aqui te perturbando domingo de manhã.
atrás do sono. Foi mal se te acordei. Ei, desligue e volte a dormir. Depois me ligue aqui. Eu nem sei o que faria neste inverno. Qualquer coisa que não fosse com você me causaria tédio. Poderia estar agora no espaço em um módulo lunar. Oh, que chato. E se eu tivesse agora velejando num barquinho no Caribe? Deus me livre. Poderia estar agora no hotel, mil estrelas em paz. Deixa apaixonar. Mas eu prefiro estar aqui te perturbando domingo de manhã. É que eu prefiro ouvir sua voz de sono domingo de manhã. Valeu, e quem sabe faz ao vivo. E agora nós vamos voltando aqui pro meu posto de apresentador. Pra você que tá em casa aí, ó, eu gostaria de dizer o seguinte. Só um minutinho, viu? Aê, seu Mauro, segura aí. Só dar um recado, porque como o pessoal tá pelejando aqui para mandar mensagem, a gente não vai ter tempo hoje, porque tá bombando a audiência da TV Facebook, já que pelo que eu tô vendo no meu Face e a produção tá passando pra gente aqui. Seguinte, pra você que quer se apresentar na televisão e não sabe como, eu aqui, ó, TV Facebook. Procure a gente que a gente dá um jeito na sua vida aí, né? Ô Cezinha, mas o cara tem que ser pelo menos mais arrumadinho assim, mais ou menos igual eu, né? Senão não vai. Bom, então agora eu vou cantar mais uma. Eu não ia cantar não, mas eu ia passar pra eles lá. Vamos fazer mais uma. Eita, que eu vou quebrar as pernas do câmera hoje, que eu vou pra lá e eu vou pra cá. Aí, ó. Pronto. Agora encheu a tela, né, Cezinha? Vamos então. Vai lá, seu Mauro. Solta aí pra nós. Ó, só um minutinho. Seguinte. Sábado, eu vou estar ao vivo lá numa chácara pros lados de Mauá ali, no casamento. Domingo, dia 12, eu tô ao vivo lá na paróquia Santa Cristina. Vou até chegar perto. Pra você que tá aí assistindo, domingo estarei na Santa Cristina. A gente tá reformando a igreja, então preciso muito da presença de vocês lá pra ajudar a gente, tá? Celebrar na quermesse, comer umas comidas bem gostosas, entendeu? Dançar, vou estar lá tocando ao vivo pra vocês. Convidando todo mundo então. Parque Bristo, Rua Benedito Tolosa, tá? 231, Paróquia Santa Cristina. Alô, Padre Palmiro, pessoal lá do grupo de jovens do JAAC, um abraço. Domingo a gente se vê lá na Paróquia Santa Cristina. E dia 18, tô lá em Montes Claros, fazendo som ao vivo no casamento do meu amigo, do meu parceiro e afilhado, Pablo. Vamos então agora ao vivo aqui pra vocês. Vem se apaixonar! Tony Rocha e Paulo Sérgio. Toda quinta-feira às 20 horas. Vem! Eu te vi e já te quis. Me vi tão feliz. Um amor que pra mim era sonho. Surpreendente provar o que eu só ouvi falar. E você resolveu me mostrar. Logo eu que nem pensava, eu não imaginava te merecer. E agora sou o dono. Eu nem quero saber porquê. Eu só preciso me ver. O resto dessa vida eu
já te fiz, me vi tão feliz. Um amor que pra mim era sonho. Surpreendente provar o que eu só ouvi falar, e você resolveu me mostrar. Logo eu que nem pensava, eu não imaginava te merecer. E agora sou o dono, eu nem quero saber porquê. Eu só preciso viver. O quê? O resto dessa vida. Eu que nem pensava, eu não imaginava te merecer. Pra você que tá em casa assistindo aí pela primeira vez, nós estamos aqui ao vivo pela TV Facebook, tá? E vamos fazer aqui agora mais uma música então. Vamos preparar aqui os meninos? Deixa eles fazer mais uma. Ah, eu então? Então vambora. Taca ali pau. Eita que agora nós bebe, ó. Ah, Maria. Faz assim não, trem. Vem se apaixonar. Assim, ó. O tempo conserta tudo, ninguém perde por esperar. Olha, olha isso. O desprezo que você me deu, as noites que me fez chorar. Se foi como folha ao vento, voou pra bem longe de mim. A dor e o meu sofrimento, vem, aos poucos foi chegando ao fim. Eu não tenho certeza se deixei de te amar. Só cansei de dar amor e você me dá jeito. Dói, leva gelo. De tanto você pedir pra eu deixar de apelar, criei vergonha na cara e resolvi mudar. Sem meus conselhos. Sabe a aquele gelo que você me deu. Olha o que é que eu faço com ele. Eu tô tomando ele na balada com esse Red Bull. Eu tô tomando o seu gelo com esse Red Bull. Eu tô curtindo com a galera e dando a batu. Eu tô tomando o seu gelo com esse Red Bull. Eu tô curtindo com a galera e dando bala pra tu. Ô, Jacaraci, ó nós aqui, ó. Se joga. Assim, vem. Eu não tenho certeza se deixei de te amar. Só cansei de dar amor e você me dá gelo. Vai, leva gelo. De tanto você pedir pra eu deixar de apelar, e eu vergonha na cara e resolvi mudar. Segue teus conselhos. Sabe aquele gelo que você me deu? Vai, Cezinha. Eu tô tomando ele na balada com whisky Red Bull. Eu tô curtindo com a galera e dando raia pra comer. Eu tô tomando o seu gelo com whisky Red Bull. Eu tô tomando o seu gelo. Ei! Apaixona! Eu tô curtindo com a galera e dando raia pra tu. Ó, bora um passinho. Ô, seu mal, você faz assim também, seu mal? Eita, paixão! Ai, ai, vem dançar com a gente, vem! Né?
Valeu! Então é isso aí, programa Tony Rocha e Paulo César ao vivo para vocês que estão aqui com a gente, entendeu? É que nós estamos meio atrapalhados, que nós é de primeira viagem, viu? Mas não se preocupe não, que nós estamos aqui e nós acerta no final das contas, né? Bom, deixa eu tomar um gole d'água aqui primeiro, porque agora eu cantei três em seguida. Pra você que tá aí, que tá me vendo, se assuste não, meu, é eu mesmo, tá? Alô, seu Chico do Fumo, lá no Jacaraci. Aquele abraço, meu grande pai aí, que eu amo muito, minha mãe, Dona Julita, né? Um abraço pra todo o pessoal da minha cidade natal, Jacaraci, Bahia. E também cidade natal dos meninos aqui que estão se apresentando, que é o Tony Rocha Paulo César, que é o programa que a gente vai estar apresentando a partir de hoje, né? Todas as quinta-feiras aqui a partir das 20 horas, tá bom? Vocês estão convidados a estar linkados aí, assistindo a gente aí pela TV, Facebook, tá? Eu já vou, enquanto eles vão fazer mais uma música ali ao vivo, eu vou dar uma olhada aqui nos alunos que a gente vai ter que mandar. Meu diretor Cezinha tá aqui, só assim, ó, igual lagartixa, tá bom, vambora. Ó, então agora a Cida tá ali pra fazer mais uma música, né, Cida? Só que antes a gente vai conversar um pouquinho. Seguinte, conte sua história. Em que você se inspira para compor? Porque eu vi que a primeira música, pelo que a gente estava conversando quando estávamos no camarim, era uma foi uma música que você compôs. E você me disse que você também compõe músicas gospels e tal. Conte sua história para a gente, sem problema nenhum. Pode ficar à vontade, sinta-se em casa. Então, telespectadores. Boa noite para todos. Pronto, isso. Boa noite. A história da minha vida na música começou, eu tinha 3 anos de idade, né? E a minha mãe, nós morávamos no interior, e a minha mãe sempre cantava músicas de igreja, né? E muito pequenininha, eu nem sabia falar e já queria cantar música gospel. E eu fui crescendo, assim, apaixonada, né, por tudo que é da igreja, por tudo que é de Jesus. Porque eu sou uma eterna apaixonada, né, por Jesus. Graças a Deus, todos nós somos. E então eu, um dia eu tentava, né, fazer alguma música e não conseguia, né? Tentava imitar os cantores, artistas. E quando eu ia na missa, quando não tinha folheto, eu lia os lábios das pessoas que estavam lá na frente cantando, né? Na igreja, na matriz de Poços de Caldas, né? Que eu sou natural de Poços de Caldas. Ah, legal, legal. Sabe? E até que um dia, né, eu fui inspirada pelo Espírito Santo a fazer as minhas próprias músicas. Tá certo. E eu agradeço muito a Deus, né, por esse dom que ele me deu. Ô, né? Cida, eu gostaria que você pensasse um pouquinho aí, vendo e assistindo e tocando junto com o Paulinho e com o Antônio, você se inspirasse aí e aí olhasse pra mim, veja esse doido meio abaianado de ser aqui e inspirasse pra você compor uma música pra nós, que a gente vai voltar aqui pra fazer ao vivo o pessoal que tá em casa assistindo. E agora a gente vai cantar o quê? Agora tem aqui, ó, se não me engano, é Um Minuto Sem Você, é isso mesmo? Isso. Então vamos lá. Taca-lhe pau, pra você de casa aí, ó, só mandar o seu pedido de música aqui no programa Tony Rocha e Paulo César, que tá começando hoje. Todas as quintas-feiras, a partir das 20 horas, a gente vai estar ao vivo aqui. Senta o dedo aí, menino, vamos lá. Quando eu saio de casa,
doido. Ai, não sei mais o que faço. Amarrei nessa pequena, acontece e nessa morena. E eu caio no seu aí, Brasil, ao vivo aqui, programa Tony Rocha e Paulo César, ao vivo pra vocês pela TV Facebook. Bom, agora é hora do alô, né? Deixa eu só pegar aqui, consultar aqui meu Trabit, pra poder a gente ver pra quem que nós vamos mandar alô. Vixe Maria, é o seguinte, ó, vamos mandar alô aqui, ó, cadê? Até meu WhatsApp tá querendo travar nessas horas aqui, ó. Mandar um alô pro Irineu que tá ouvindo a gente. Mandar um alô pra Zilda, pra Lerita, Paulinha, um alô pra Tia Naninha também que tá lá escutando. Tem mais aqui, gente? Pera aí que travou aqui de novo. Pera aí, deixa eu mudar de pasta aqui porque tem mais gente ainda. Enfim, um abraço especial. Eu vou mandar agora pro pessoal lá de Jacaraci, que estão... participaram e fizeram aí uma excelente festa, né, de São Pedro. E eu aqui perdi a festa, mas ano que vem, se Deus quiser, eu tô lá junto. Manda um abraço pro nosso prefeito Detinho, Deusdete, que tá lá também, com certeza deve estar assistindo. Pessoal de Mortugaba, Licínio de Almeida, né, Tony? Urandi, todo o pessoal aí que tá ouvindo, pessoal da Vila das Mercês, ali da Avenida do Cursino, lá da própria paróquia Santa Cristina. Vamos ver se dá, se tiver como vocês irem lá amanhã. Amanhã não, no domingo. Aí igual a gente faz junto também lá, né? Igual o ano passado a gente fez. E agora nós vamos com a Cida, Cida Catequista, que vai cantar aí pra vocês agora uma música que ela compôs. Cida, qual que é o nome da música que você vai cantar? É Sagrada Família. A Sagrada Família. Então, vamos lá, maestro. Jesus, Maria, José, a
É o programa Tony Rocha e Paulo César, ao vivo. Essa é a cantora Cita Catequista. Legal! Muito boa música, Cida, de muito bom gosto e com uma inspiração divina, hein? Espírito Santo te usou muito. Que Deus te abençoe, muito obrigado por nos presentear nesta noite com essa canção tão maravilhosa. E você aí de casa que está nos assistindo, muito obrigado. Tá na hora, né? Não está nessa hora ainda não, vocês podem calmar ainda que ainda está cedo, gente. Hoje é feriado e amanhã nós trabalha cedo, né? Um alô pro pessoal da Parque SP, pisos de madeira. Gente, melhor piso de madeira do Brasil é com a Parque SP, tá bom? Então você que é um piso de madeira, Parque SP, você vai conseguir lá o seu piso. É, temos loja Campo Belo, Moema, São Bernardo. Só digitar também lá no Google parquesp.com.br que vai aparecer para vocês. Um abraço para toda a equipe lá então da Parque SP, equipe de trabalho, equipe guerreira, que estamos aí. Vamos que vamos, né? Vamos que a frente, que atrás vem gente. Essa é mais velha que tudo, seu Mauro. E agora nós vamos ao vivo então, mais uma com Tony Rocha e Paulo César, que vai cantar para vocês a música Bica d'Água. E essa música a gente vai oferecer. Essa música eu vou mandar especial para todos os idosos. Se não me engano, é nova essa música ou é velha? É velha, né? Então posso mandar mesmo. Oferecer para todos os idosos que estão assistindo o nosso programa. E os que não estão também, tá valendo, tá no papo, né? Então, pra você que tá aí vendo a gente, ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui mais um CD deles tocar. Você que quiser comprar o CD aqui, dá um zoom aqui pra mim, seu Maurício Cezinha. Ó, mostrar pra vocês aqui o CD, aqui assim, aí, ó, pronto, pra ficar bonito, do Tony Rocha e Paulo César, ó. Eita, que vocês tão bonitos que tá danado aqui, hein? Obrigado. Né? É isso aí. Ó, gente, esse CD aqui tem 23 faixas, tá? E eu vou passar o telefone agora para vocês. É o 974053813, 974053813. Então, você quiser comprar o CD, pode ligar para eles. Você quiser contratar o show deles, pode ligar também. E vamos então agora de Bica d'Água, né? Vamos lá. E olha que tá chovendo, hein? Senta o dedo, Paulinho. Vamos. Lá no bairro onde moro não tem água encanada, mas tem uma bica d'água onde arrumo namorada. Tem uma menina linda que é uma coisinha linda. Meu coração vira brasa quando ela passa lá em casa pra buscar a água na bica. Eu
namoro escondido. É um namoro majestoso. Só nós dois na linda d'água. Em momento perigoso. E o pai dela descobriu. Quando o namoro se ouviu, o coração vira brasa. Quando ela vai lá em casa pra buscar a água da vida. Paixão, esse é o programa Tony Rocha e Paulo César, ao vivo aqui pela TV Facebook. Na apresentação com vocês aqui, a pessoa que vos fala, Sidney Santana, aí conhecido como DJ Sidney Santana. Daqui a pouco eu vou pegar seu Mauro aqui, para mostrar o seu Mauro para vocês, o Cezinha, entendeu? Para poder o pessoal conhecer a galera aqui da produção, pessoal, muita gente boa, humilde pra caramba. Que tá aqui dando maior força, a produção tá aqui me olhando, gente. Vocês não estão vendo a situação que a pessoa tá passando aqui. Ô, seu Mauro, você toma termo, viu, seu Mauro? Né? Vamos lá então agora. Bom, quem quiser me procurar aí, quem quiser me encontrar, pode me adicionar, tá? É DJ Sidney, Sidney com C, Sidney Santana, tá bom? DJ Sidney Santana, só adicionar lá no Facebook, tá bom? Então, vamos que vamos. Antes disso, deixa eu dar meu telefone também aqui, produção. Deixa eu fazer vender meu peixe aqui, porque ainda aproveitar que tá chovendo, né? Né? Olha, eu já tô assumindo compromisso sério aqui, ó. É, o jabá. Vamos comer tudo, atum, a jabá, como é que chama o outro lá, salmão também, tá valendo. Pra você que tá ligando agora aí o seu notebook, o seu computador, é que nós temos que gastar o tempo, tem 15 minutos. 16 minutos ainda de televisão, né? Então, pra você que tá ligando aí, seja bem-vindo ao programa Tony Rocha e Paulo César. Hoje, estamos estreando o programa, por isso que a gente tá meio perdido aqui assim. Minhas orelhas tá pegando fogo, mas tá valendo, né? E a partir de quinta-feira que vem, a gente tá dando aqui uma melhorada no quadro, né? Pra gente programar direitinho, pra ficar mais legal pra vocês aí que tá assistindo em casa, pra poder participar. A gente vai divulgar os links, tudo direitinho, as formas de vocês entrarem em contato com a gente aqui na TV Facebook, tá bom? E vamos de música agora. O que vocês vão cantar agora pra nós? Vamos ver aí, o seu Mauro que vai soltar. Ah, pera aí que eu tenho aqui, seu Mauro. Deixa eu pegar minha cola. Olha, é Moreninha Linda. Senta o dedo aí, Tony. Vamos que vamos! Eita! Meu coração tá pisado com as turquedos chegais, pisado pelo desprezo. O amor quando desfaz, deixando a triste lembrança. Adeus para nunca mais. Moreninha linda do meu peito.
Olha os meninos aí, ó. Beijo de mulher bonita. Legal, estamos ao vivo, já tá chegando no finzinho, o seu Mauro tá dando graças a Deus, nós vamos embora já já, ó. Bom, pra você que nos acompanhou até agora aí, gente, eu quero deixar um beijo, um abraço pra vocês, prazer enorme estar aqui pela primeira vez hoje, junto com vocês apresentando o programa. Quinta-feira que vem, a partir das 20 horas, a gente tá aqui de volta, tá? A gente vai arrumar uma maneira aí de divulgar melhor pra vocês assistirem, ensinar como que conecta, tudo direitinho pelo celular, tudo bonitinho. Mais uma vez eu vou deixar aqui o telefone dos meninos ao vivo para vocês, ó. É o 974053813, é o telefone do Tony Rocha e Paulo César, tá? Se vocês querem contratar esses meninos ali, eu vou falar ali e o seu Mauro mostra lá, tá? Quem é esse menino ali, ó? Tony Rocha e o Paulo César, quem quiser contratar eles, tá ali. Agora vamos abrir o espaço para vocês, agradecer o pessoal, se despedir, que a gente faz a última música e já encerra o programa, tá? Então, para encerrar esse programa, eu quero oferecer essa música para todos os meus amigos do Facebook e todo o pessoal do Brasil inteiro que está ouvindo. E um abraço do Tony Rocha. E um abraço do Paulo César. Legal. Bom, então a gente vai finalizar o nosso programa de hoje. Finalizar aqui a transmissão do nosso programa Tony Rocha e Paulo César. Quinta-feira que vem a gente está junto novamente aqui a partir das 20 horas. E agora, para finalizar aí, seu Mauro, a gente vai tocar a música... Deixa eu ver aqui qual que é. A número 13, A Velha Porteira. Tá vendo? Eu sabia, eu vi meu papelzinho aqui, a colinha aqui. Bom, pra vocês que estão nos assistindo, muito obrigado, prazer imensurável estar aqui com vocês. No ar, DJ Sidney Santana, muito obrigado, um beijo no coração, até quinta-feira. Fiquem agora com Tony Rocha e Paulo César, ao vivo, aqui pela TV Facebook. Não esqueçam, gente, dia 12, domingão, a partir das 19 horas, estarei lá na Paróquia Santa Cristina, no Parque Bristol, fazendo a festa beneficente lá, ajudando a animar a quermesse, tá bom? Tá todo mundo convidado.
E vamos que vamos, seu Mauro. Senta o dedo aí, Tony Rocha e Paulo César.